GNAD é uma forma do aluno se comprometer, tanto com o seu próprio curso, quanto com a instituição, como também com a sociedade. É uma forma dele dar um retorno sobre como foi a graduação e de como ele pode contribuir com os seus conhecimentos que ele adquiriu durante o curso com a sociedade da qual ele faz parte.